Oi, pessoal! Hoje a nossa receita aqui vai ser de pipoca, pipoca colorida. Então, hoje eu vou fazer uma receitinha de pipoca colorida. Eu vou fazer vermelho, verde e azul, tá? Mas eu vou fazer uma cor de cada, tá? Vou fazer separada e depois pode misturar ela para ficar coloridinha, tá bom? Então, vamos lá. Já coloquei esquentar a panela. Vou abrir aqui a saquinha de pipoca. Gente, essa pipoca é legal para você fazer em festinhas de aniversário, servir no cafezinho, né? Servir como uma tarde, assim, bem gostosa, comer uma pipoquinha, assistir um filme. Mas essa pipoquinha é a sugestão dela para agora, festa junina, né? Festinha de aniversário. Então hoje a gente vai fazer aqui a pipoca doce. Aqui tem um quarto de xícara, 60 ml aqui, ó, de óleo. 60 ml de óleo. Gente, a gordura tá ali no fogo, esquentando, que a panela grossa demora um pouco de esquentar. Vamos colocar o açúcar. Mais ou menos uma meia xícara de açúcar para meia xícara de pipoca. Vou colocar aqui mais ou menos meia xícara de açúcar na panela. Eu vou fazer primeiro, gente, a cor vermelha. Então, eu vou colocar ali, ó, umas gotas. Eu não sei que cor que vai dar, mas vamos pingar um pouco. E agora, vamos colocar a pipoca. Antes de tampar a panela, gente, eu vou misturar aqui um pouco. A pipoca vai ficar colorida, então. Tampar a panela, ela tem esse mexedor aqui, né? A gente vai mexer aqui. Gente, já começou a derreter ali, ó, fazer a caldinha. Gente, já vai começar a estourar a nossa pipoca. Tem que estar com a bacia pronta, né, para colocar. Gente, ó, a pipoca já saiu. Gostei. Vou despejar aqui, ó, na bacia. Gente, eu vou colocar a mesma quantidade de óleo. Vou colocar o açúcar também. E a xícara de pipoca. Vamos fazer outra cor agora. Vamos fazer a verde. Gente, a minha verde aqui é em pó. Então, vou colocar um pouquinho desse pozinho aqui pra ver como que vai ficar. Se ele ficar verdinho aqui, daí eu preciso colocar mais. Mais um pouquinho. Gente, pra ficar mais verdinho, vou colocar mais um pouquinho só. Tá bem pelotadinho esse pozinho. É, tá bom. Olha, ela vai formar a caldinha. De novo aqui, ó. Olha como ficou, gente, nosso colorido aqui, ó. Ela fica assim, ó, bem sequinha, ó. Ó. Crocante, deliciosa. Gente, a pipoca aqui, ó, já tá estourando. Agora pra ver se... Gente, ó, mais uma pipoca estourada.
segurar aqui pra ela ficar bem coloridinha. Gente, vocês viram como é fácil fazer pipoca? E essa outra, ó, que bonita que ficou. Está crocante. Estou aqui comendo pipoca. Pipoca estourada, vamos despejar aqui na panela. E agora vamos para a próxima cor. Minha xícara de açúcar, né? Bem cheia, assim vai ficar bem docinha essa pipoca. E agora vamos para o corante azul. O corante azul que eu tenho é líquido esse. Vamos colocar ali umas gotas. Opa. Colocar em cima da... E vamos colocar mais meia xícara de pipoca. Gente, lembrando que um pacotinho desse aqui de 400 gramas dá para estourar praticamente 4 vezes. Desse tanto aqui que eu estou fazendo, né? Vamos misturar pra gente ver se vai dar a cor. Antes dela estourar. Gente, já tá começando a estourar a outra. Gente, mais uma cor aqui, ó. Pessoal, aqui está nossas pipoquinhas coloridas. Essa daqui ficou vermelhinha, essa aqui verde. Essa daqui eu coloquei pouco corante, era pra ser azul, mas ela ficou assim. Aí caramelizou mais também o açúcar. E ela deu essa cor aqui, tipo um verde escuro, né? Mas é uma sugestão que eu queria deixar aí, né? Porque agora esse mês é mês de festa junina, né? O pessoal gosta de fazer coisas bastante coloridas, pipoquinha. Essa pipoquinha também, gente, ela pode ser feita aí no aniversário para servir, né? Olha que bonitinha que fica. E fica bem crocante. Gente, eu tenho como sugestão também... Esses pacotinhos de pipoca, ó, esse daqui vem 100 unidades e ele tem 13 centímetros por 16, então dá pra servir assim, ó, as pipoquinhas na festinha, né? Coloca a pipoquinha aqui dentro. Vou colocar algumas aqui pra poder tirar umas fotos. Pessoal, eu coloquei aqui, ó, nos pacotinhos, né, como uma sugestão aí pra você servir. Essas pipoquinhas deliciosas, maravilhosas, coloridas, para alegrar aí a sua festinha. Eu fiz aqui, ó, uma mistura. Coloquei as coloridinhas tudo junto. Mas aí, na hora de servir, a pessoa escolhe como quer servir. Se ela quer servir toda misturada, colorida, ou se quer separar as cores. Então, é isso. Fica aí a sugestão de pipoca colorida para a sua festinha, tá bom, gente? Fica com Deus, um abraço. Curte, compartilha, se inscreva no canal, você que não é inscrito, tá bom? Até o próximo vídeo. Tchau!